Olá, Cláudio Brito falando, seja muito bem-vindo a esse vídeo onde a gente vai falar da mentoria como negócio. Interajo muito com os mentores. E eu sei como é que está sendo nivelada essa expressão no meio dos mentores, né? Muita gente tem medo, tem receio de vender mentoria. E enquanto tem muita gente discutindo, a gente simplesmente vende, né? E mentoria, a experiência de outra pessoa a teu favor, ela é muito benéfica, né? Ela é muito interessante. Tanto é que grandes empresas como a Harvard, como a Exame no Brasil, exploram esse nicho aí, cobrando realmente um valor muito alto para dar, né, mentoria para executivos de ponta. Imagina você sendo assessorado, falando dos negócios aí, pelos maiores empresários do mundo. Quem é que não quer? Com certeza, né, você gostaria de ter acesso a mentes realmente revolucionárias, mentes brilhantes. Então, você precisa ter essa visão aqui da mentoria como negócio. Na GMG, na Global Mentoring Group, a gente tem um treinamento de entrada, que é o mentor extraordinário, né? Que a gente chama internamente de MVE, mentor da vida extraordinária. A gente tem o mentor de negócios, internamente MBUS, e nós temos a tripla certificação em mentoring, que envolve mentoria, mentoria de negócios e neurociência aplicada a mentoring, certo? Era só presencial, agora a gente também tem a versão online, né? Então, são esses os três principais treinamentos. Muita gente, quando faz, se pergunta: legal, fiz, e agora? O que eu faço? Então vamos detalhar aqui um pouco o universo de cada um deles. Mentoria da vida extraordinária é um nível de entrada para quem está começando no mentoring. Ouviu falar, quer aplicar como modelo de negócio, quer entender, quer ter um formato para aplicar. Mentor da vida extraordinária é excelente para isso. É um treinamento que você vai investir R$ 296, né? 12 vezes de R$ 28, muito acessível. E que você pode ter de entrada, de retorno, já na primeira aplicação, 10 vezes mais do que isso, né? Então, na primeira aplicação, a ideia é que você já faça R$ 3.000. Como, Cláudio? Bom, você vai fazer, vai entender o que é o método, vai aplicar em você. Depois você vai vender para pessoas próximas a você, né, a aplicação do método. Então, um investimento de 2,96, retorno de R$ 3.000. Mentor de negócios já requer um nível um pouco mais alto, de entendimento pelo menos do meio, né, dos negócios. Se você estiver chegando agora, recomendo começar por aqui. Se você já tem um pouco mais de experiência, pode começar por aqui ou por aqui, tá? Mentor de negócios, ele tem um investimento de 998, tá? R$ 1.000, praticamente. 12 vezes de R$ 90, você banca esse treinamento. Retorno da primeira aplicação, sugerido, tá, gente? Pelo menos R$ 5.000. Como assim, Cláudio? Bom, aqui você vai aprender estratégias para orientar um negócio, para fazer como esse negócio evolua, certo? Com base em inovação. Então, uma pegada um pouco diferente do mentor da vida extraordinária, porque ele visa o mundo dos negócios, tá? Os dois aqui têm certificado internacional GMG, tá? Os dois têm certificado internacional GMG. Apenas vai lá, né? Gravado que foi um treinamento online. Nesse aqui, você já tem um novo nível de investimento. No online, você vai investir hoje R$ 3.000, no presencial R$ 6.000.
retorno do investimento no online, você pode já retornar na primeira aplicação pelo menos R$6.000. No presencial, 12 mil. Você dobra, né, o teu investimento. Como é que eu faço para decidir se eu faço um ou outro? Bom, é só perguntar para o teu cliente, tá? Pega um cliente bom, um cliente que respeita o teu trabalho, e pergunta para ele assim, ó. Qual teria mais peso se eu chegasse aqui com um certificado de um treinamento online ou chegasse com um certificado de um treinamento presencial feito fora do Brasil? Qual para você teria mais peso? Muito provavelmente, tá? Ele vai responder que o presencial tem mais peso. E por isso, fica mais fácil vender, fica mais fácil falar para um cliente que você está vendendo, né, uma mentoria para aplicar, por exemplo, no negócio dele, para ele começar um negócio digital do zero até ter retorno, certo? Então, esse aqui é o universo. Agora, nós percebemos que muitas pessoas faziam só o treinamento e começavam a dar mentoria, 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 mentoria. Tá, isso é interessante, é importante. Só que nós começamos a passar uma visão de uma gangorra. Tá? Imagina aqui uma gangorra, onde você tem, de um lado, um peso muito grande, tá? Vou fazer aqui um peso, 100 quilos, aqui um pezinho bem pequeno, zero, certo? Esse aqui é o presencial e esse aqui é o online de muitos mentores. O que aconteceu? Um cara, para ser mentor, normalmente ele trabalha com treinamento, com desenvolvimento pessoal, ele é um consultor, né? A não ser que ele esteja começando, mas se ele já tem um pouco de tempo no mercado, ele começa por aqui. E o presencial dele é muito forte, porque ele já tem um histórico de treinamentos, né? Ele já fez vários treinamentos presenciais e ele continua vendendo. Ele nunca parou para pensar aqui nessa gangorra, certo? E o online dele, muitas vezes, está engatinhando. Ele tem dificuldade para gravar vídeo, ele não tem, por exemplo, um Instagram, né, bem feito. Geralmente você vai ver um Instagram bem amador, começando. Facebook, ainda não fez. LinkedIn, se tem uma rede muito pobre ainda, né? Muito pouca coisa do que ele fez. E essa balança, obviamente, ela não pode ficar assim, né? Ainda mais no momento que a gente está vivendo. O ideal é que ela fique balanceada, certo? Então, você tem aqui o presencial e tem online. Então você tem, em vez de 100 quilos aqui, você tem 50 aqui e 50 aqui, certo? Pode ser que, dependendo da tua estratégia, em um momento você vai vender mais o presencial, outro vai vender mais o online, mas a coisa está equilibrada, né? Você consegue se manter aí dentro dessa balança. Aqui, gente, é muito importante que você pense no seguinte. Muita gente tem dificuldade com online e tem dificuldade também com vender. Então, para alinhar tudo isso aqui, o que que eu fiz? Ó? Eu criei um desafio. Um desafio de 30 dias, tá? Para você vender a tua mentoria. E um desafio de 30 dias para você vender o teu curso online, tá? A estrutura dos dois é bem parecida, só diferencia na questão do que você vai vender. Mas, como é que funciona cada um deles? Vamos lá. Você vai ter um passo a passo diário, uma tarefa diária, para fazer a venda no final. Dentro de 14 dias, você já vai começar a fazer venda. Dentro de 21, 27 dias, você já fez a entrega. E aí você começa a testar o teu modelo, tá? O que eu digo? Testar, você já vendeu, você vai ouvir o teu cliente e vai melhorar. Depois dos 30 dias, você vai já conseguir rodar a segunda turma, seja de mentoria ou seja do curso online, tá? Mas ele tem um beabá aí para você começar. E aí muita gente olha para esse universo e diz assim, Cláudio, por onde eu começo?
Aí depende, tá? Depende de cada estratégia. Por exemplo, uma pessoa que está muito no presencial, eu recomendaria já trazer o aspecto do curso online. Pode ser que essa pessoa não saiba nem qual curso ela vai vender. Dentro do desafio a gente orienta. Mas você pode, por exemplo, vender esse curso aqui, ó. Como afiliado, você vai retornar 40% de cada venda que você fizer. É uma estratégia, né? É um treinamento que você pode fazer, conhecer, e a partir do momento que você conhece, você pode indicar a cada venda 40%. Quais são os benefícios de fazer isso aqui? Bom, primeiro, você não vai precisar passar 30 dias elaborando um curso, certo? Você não precisa validar nada, porque esse treinamento já está validado, né? Na última contagem, a gente vendeu mais de 2 mil cópias, né, desse treinamento. Você pode vender também esse aqui do Mentor de Negócios. A gente já vendeu mais de 500, né? Por que, gente, que eu estou falando isso? Porque assim, ó, para você vender um treinamento, assim, em escala, tá? Você vai ter que ter a página de venda, você vai ter que ter o vídeo de venda, você vai ter que validar essa página de venda até ela ter uma venda boa, né? Você vai ter que ter a compra de tráfego, jogando tráfego para essa página para as pessoas comprarem. Então, você precisa ter conhecimento de um universo que você pode dominar, tá? No desafio, a gente ensina você a começar sem isso, mas depois você vai precisar dar o próximo passo. E às vezes, para quem não quer perder tempo, você pode começar aqui. Inclusive, tem muitos mentores que passam pela formação e começam a indicar, botando no bolso 40% da indicação, né? Da mesma forma aqui, ó, 40%, se você chegar aqui, 20% de cada venda realizada, tá? Então, essa é uma realidade aqui que você precisa ter em mente, tá? Por onde começar, eu não posso precisar para você, mas de onde você começar, vai começar bem. Vou dar um exemplo. Imagina que eu esteja começando nesse universo de mentoria. Se eu começar vendendo a minha mentoria, eu vou começar atendendo clientes e fazendo testes, avaliando, né, respectivamente, como é que está sendo a entrega. Qual é a eficiência disso? Se ele está gostando, enfim, eu posso medir isso, né? E isso vai me dar um insight poderoso para saber se eu estou indo bem ou estou indo mal, né? Muita gente começa, inclusive, sem método. Não recomendo. Muito facilmente você vai se perder, muito facilmente você vai se queimar. Então, se você tem um método, já tem algo validado, que mais de 2 mil pessoas fizeram, gostaram, aprovaram, facilmente eu te indico para começar por isso. Tá? Se é mais simples para você. Agora, a mentoria, você pode ter a mentoria individual, tá? E é em grupo. Na individual, você vai atender uma pessoa por vez. É interessante para você, porque você não está fazendo em escala, só que aí o teu ticket vai ter que ser mais alto, né? O teu preço vai ter que ser mais alto. E a mentoria em grupo, você trabalha com várias pessoas e o teu ticket é mais baixo. Vou dar um exemplo, tá? Só para você ter uma ideia. A individual, a pessoa vai pagar de 5 a 10 mil na tua mentoria, no teu acompanhamento, tá? Por um processo aí de 4 a 8 sessões. Na mentoria em grupo, esse valor pode cair, por exemplo, para R$ 2.000, tá? Então, a diferença é essa. Só que, enquanto uma pessoa paga 5 aqui, você fecha um grupo de 10 pagando 1.000 mais facilmente. E com um trabalho muito próximo, certo? Então, talvez valha mais a pena você investir na mentoria em grupo, porque você vai ter mais pessoas à tua volta, pode vender por um valor mais em conta, certo? Vai ter mais pessoas falando do teu trabalho e você vai poder repetir isso várias vezes. Então, a mentoria em grupo pode ser uma oportunidade. Dentro do desafio, você pode trabalhar isso aí, né? Você pode trabalhar essa mentoria em grupo e orientando essas pessoas. Imagina, um grupo de 10 pessoas
São quatro sessões, todas elas gravadas, então você faz no Zoom, né, com um custo bem acessível. Vai lá, grava, a pessoa que não conseguiu assistir, ela vê a ferramenta gravada. O Hotmart, por exemplo, se você quiser botar lá as sessões gravadas, fica tudo redondo, né? Você não vai ter retrabalho com isso. Gravou, publica até lá diretamente, não tem dificuldade com isso, dá para você começar e começar muito bem, tá? A dificuldade aqui, gente, é só você entender o jogo, tá? Já não dá mais para ter aquela visão míope. Ah, eu vou só vender mentoria. Ah, eu vou só vender curso. Não, eu acho que você tem que ter os dois, tá? E para fechar o vídeo aqui, eu gostaria de te mostrar uma pirâmide, tá? Onde você vai ter, por exemplo, um investimento, onde nessa pirâmide aqui você tem o premium. O que seria esse prêmio? A tua mentoria. E você tem aqui a base, tá? Acessível, que é o teu curso. Você começa muito bem, né, se você tiver esse mecanismo aqui. Muita gente diz assim: ah, Cláudio, mas eu tenho muitos cursos, né? Eu posso vender curso 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Não recomendo, tá, gente? Eu devo ter lá no Hotmart pelo menos uns 50 cursos. Tá? Desses 50, dois ou três são os que vendem de fato. Aquela pirâmide que eu mostrei para vocês lá. Os outros vendem, mas é uma coisa ou outra. É long tail, né? Você tem aqui poucos que vendem muito, essa escala aqui, e muitos que vendem pouco. Certo? Então não recomendo você ter vários cursos, você precisa de foco. E nesse início de foco, é muito importante que você olhe e veja a tua estratégia. Se você é um cara, por exemplo, da mentoria, você pode ter o curso de mentoria e a tua mentoria, né? Aí uma mentoria para marketing digital, você pode curso de marketing digital e a tua mentoria para marketing digital. Ah, é um curso, sei lá, para mecânico. Você pode ter um curso para mecânico e a mentoria direto para mecânico. Ah, e por aí vai, né? O céu você pode ter realmente muitas soluções atrelando esse modelo. E a vantagem qual é? Você sempre trabalha ancoragem, tá? O que muita gente não sacou disso aí é o seguinte, ó. Quando você tem a mentoria, você pode dizer: olha, gente, a minha mentoria é 5K, tá? Para fazer, para orientar em relação ao marketing digital. Mas o meu curso é R$ 500, 10% do que é a mentoria. Então eu recomendo que você comece por aqui, né? Você vai pagar um valor muito mais baixo. Vai validar realmente todos os pontos que é preciso para saber se você tem traquejo, né? Tem experiência para montar um curso. E passando por isso aqui, tendo resultado, você vem para minha mentoria, tá? É a indicação que eu dou. Então aqui, ó, quando você fala, vou até trazer aqui, ó, vou tentar fazer um desenho aqui de uma âncora, tá? Quando você vê e compara, vou fazer um olho aqui, ó. Quando você compara esses dois aqui, de 5 mil para 500, 500 acabou sendo muito mais barato. Quando você chegar numa próxima joalheria que você for, dá uma olhada na vitrine, você vai ver muito provavelmente uma situação como essa aqui, ó. Você vê dois relógios, são muito parecidos, tá? Quase idênticos. Só que esse aqui é 100 mil. Esse aqui é 1.000. Aí a pessoa diz: nossa, 100 mil? Quem vai comprar 100 mil, né? Quem vai pagar 100 mil no relógio desse? A intenção da joalheria não é vender o 100 mil, né? Não é fazer isso. Ela quer te vender o de 1.000. Porque na hora que você compara os dois, vê que são parecidos, mas que esse custa 100 vezes mais, você tende a achar esse já direto de cara mais interessante.
Certo? Isso é fruto de estudo, gente. Se você for estudar, você vai ver isso aqui. Não precisa nem ser tão baixo. Você pode botar aqui 10K. Vai vender dessa forma. O objetivo aqui é vender o de 10K. Então, sempre que você for vender algo, você tem que ter esse dispositivo da ancoragem. E a mentoria, ela é formidável para isso. Ela é muito importante para isso, porque geralmente você ancora ela lá em cima, né? Você dá um valor para ela alto e traz um curso que vai resolver parte do problema e é muito mais barato, tá? Então, esse cenário aqui que a gente desenhou, ele é muito importante que você entenda, porque com ele você vai realmente ter um resultado muito diferente do que se você só fizesse a venda da tua mentoria, tá bom? Então, fica aí a contribuição pelo pedido da Manuela lá de Portugal, foi uma dúvida que ela teve, eu estou respondendo aqui em detalhes. Eu espero que esse vídeo te ajude. Um abraço, até o próximo vídeo.